Boa tarde, Rê. Boa tarde, Jô. Dani, boa tarde, Suziane. Deixa eu colocar mais centralizado aqui, para eu poder ver vocês direito. Acho que é mais pra cá, né? É. Pra cá. Vamos lá. Espera que eu vou sentar aqui, vou falar oi, pegar o óculos. Aqui, pera só um minutinho. Tá tudo certo. Vamos lá. Deixa eu sentar aqui para falar oi para vocês enquanto vai chegando o povo, né? Hoje eu coloquei a minha câmera um pouquinho mais no alto. Vamos lá. Suziane, falei, Thaís, vai sim, a pedidos de muita gente, vamos fazer o carrinho de algodão doce. Hoje a gente já ia mudar o tema, mas vamos continuar com o Circo Rosa, né, gente? Vamos fazer o carrinho do algodão doce. Ana Cristina, Luciana, Ana Carla, Josi, Paula, Caridade, Yasmin, Ana Paula Silva, Elaine, Michele, Carla, Marcele, Priscila, Soninha. Beijo, Miglis. Thaís, um beijo, boa tarde para todo mundo que tá chegando. Iana, Sônia, Fabizinha. Obrigada, Fabizinha. Amém. Amém a nós todas. Oi, Carmen. Priscila Alves. Alfredão falando boa tarde. Pra variar, né? Grazi, boa tarde. Milena, Ana Cristina, Vivi Palotti, Rita, boa tarde, Rita, Eliette. Oi, Di! Beijo, amore! Jana Martins, Karina, Karina, obrigada, Karina. Graziela, Gabi. Oi, Nádia! Beijo pras meninas. Oi, Dora. Artes da Cris. Isso, gente, vamos curtir. Vamos compartilhar, quem quiser, pros grupos aí. Pra gente fazer esse carrinho bonitinho aqui hoje, a pedido de muita gente. Né? Vamos ver se. Eu adiantei algumas coisinhas aqui com vocês, pra vocês, né? Oi, Larissa. Paulo, carrinho de algodão doce. Ai. Jaqueline, Patrícia. Bem-vinda a todas vocês, meninas. Oi, Glorinha. Boa tarde, amiga. Gabi, Patrícia. Gente, a gente vai fazer esse carrinho aqui, tá? Que é o de 5. Oi, Patrícia. Boa tarde. Pois é, aula surpresa, na verdade. Eu não ia fazer, como eu tinha falado para vocês, né? Eu tava pensando até em gravar para colocar no canal, tá? Eu não ia fazer ao vivo. Mas o pessoal pediu e eu não sabia o que ia fazer hoje. Então, vamos fazer, né? Eu adiantei algumas coisinhas aqui já. E aí a gente vai mostrando as partes, nem que não dá pra gente montar direitinho, tá? Bárbara, boa tarde. Oi, amada. Marília, Denise, Patrícia, Fran. Boa tarde para todas vocês. Então, gente, ó, o da minha encomenda é esse daqui, tá? Que eu falei para vocês que ai, já deixa eu beber água, gente. Esse daqui foi feito com, desculpa aí, gente, a minha tosse, que minha garganta tá seca. Esse daqui eu fiz com o cubo de 60, tá? 6 centímetros. Esse daqui é menorzinho, é com um cubo de 50, ok? Então, eu vou fazer com vocês com o cubo de 50, que é mais fácil, tá? Mas é praticamente a mesma coisa. Eu passo para vocês qualquer coisa, as medidas desse maiorzinho aqui, ok?
Maiara Pellegrini, boa tarde. Lucileide, Suziane. Mostro. Vou pegar, peraí, aguenta aí, enquanto o pessoal vai chegando, né? Vou pegar. Ontem eu tentei fazer um stories lá no Instagram, mas eu sou meio leiga nessas coisas, não consegui fazer. Vou tentar fazer de novo, tá? Então, vou colocar aqui pra vocês as pecinhas e vou mostrando, tá? Todas as pecinhas foram feitas aulinhas no canal. Tô pegando aqui no estúdio, tá, gente? Que eu tava tirando foto delas. Aguenta aí, meninas. São muitas pecinhas, tá? Todas elas eu ensinei aqui no canal. E a menina da bicicletinha. Eu só não ensinei pra vocês, que eu não... Essa daqui eu não vou gravar no canal. Talvez faça uma aula, um precinho baratinho, tá? Que é a peça do enfeite de mesa. Porque é uma peça grande, tá? Vou mostrar pra vocês primeiro as peças. Vou mostrar as grandes. É que ainda tá faltando colocar na base. Ó, essa daqui, tá? É uma peça de topo. Ela tem... Topo não, enfeite de mesa. Deixa eu ver aqui. Ela tá com 25,5, tá? 25,5 centímetros. Essa aqui é uma, tá? Que vai no enfeite de mesa. E essa aqui é a outra, tá? Mesmo tamanho. As duas são feitas com as mesmas medidas. Perdão. Oi, Leinha! Boa tarde! Perdão aí, gente, que eu fui lá buscar. Perdi o boa tarde pra todo mundo que chegou. Boa tarde a todas as meninas. Deixa eu ver. Depois vocês falam boa tarde de novo pra mim, porque eu perdi bastante aqui, tá? Então, assim, ó. Será que dá pra fazer com caixinha acrílica? O que, Fran? Eu vou falar aqui sobre as caixinhas acrílicas, tá? Oi, Marlene, boa tarde. Nainha, primeira vez, seja muito bem-vinda. Ah, que bom. Que bom, volte sempre. É gostoso fazer as participar das lives ao vivo, porque a gente consegue conversar, né? Essas daqui não, Vilma. Essas duas maiores eu não vou ensinar aqui no canal, tá? Só as menorzinhas. São lindas, né? Olha os brilhos, gente. Olha os brilhos. As bexiguinhas, gente, e a bolinha que tá aqui, foi feito com massa de EVA, tá? Essas daqui... Essa bolinha branca também, da do chapeuzinho, e a bolinha da mãozinha dela. Ok? São lindas. Essas aqui são enfeites de mesa, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês rapidinho, pra gente não perder muito tempo. Todas as peças menores aqui, gente, todas, eu ensinei aqui no canal. Só vocês voltarem lá, né, que eu ensinei. Então, a gente começou com a menininha da bicicleta. Essa daqui, tá? Foi essa que eu ensinei. Deixa eu ver se tá dando pra ver. Hoje eu coloquei a minha câmera bem mais alta, porque é os do carrinho, né? Tá dando pra ver. Então, aqui. Então, a gente começou com a bicicleta. Na outra semana, a gente fez a bonequinha com o nome da Olivia, né? Deixa eu ficar de pé pra poder ver se vocês estão vendo direitinho. Isso, ó. Aí, a gente fez essa daqui. Boa tarde, Suziane. Obrigada. Deixa eu ver, Milena. Isso. Eu vou mostrando pra vocês e não vou conseguir acompanhar, às vezes, os comentários. Esse tema é lindo mesmo, Lu. Então, a gente ensinou essa daqui depois. Aí, a gente fez os tubetes, ó. Fizemos esse. Fizemos o macaquinho. O leão. Fizemos a foca, tá? Pro tubete também. Essa daqui... Tem a base, vai tudo pra em cima da caixinha acrílica. Perguntaram aí da caixinha acrílica, né? Pode colocar em cima da caixinha acrílica. Elas vão, tá? É que a cliente que vai colocar. São lindas, né? Ó, fizemos esse daqui e fizemos essa palhacinha, né? Também, ó. Também é de EVA. Esse daqui, dica da Vivi Meyer, né? Fizemos a mágica, tá? E
Aí nós fizemos os dos tubete, fizemos o elefante, o tigrezinho também, o macaquinho. Tubete não, perdão, gente, para caixinha acrílica. Esses aqui eu não, acho que eu não ensinei porque como eu ensinei para lá, né? Então esses daqui. E esse daqui que vai também na caixinha e a magiquinha também. Certo? Gente, eu não tô acompanhando. Oi, Fê. Eliette, boa tarde, Simone. Então, não tô conseguindo ver as mensagens porque eu tô aqui de pé, olhando aqui pelo celular, tá? Pra ver se vocês estão conseguindo ver direitinho. Aí eu falei pra vocês sobre as colheres, né? Essas colherzinhas aqui. Ó, que tá faltando uma perolinha aqui. Acho que eu tenho uma outra aqui que eu fiz. Essa aqui foi a amostra que eu mandei pra cliente, tá vendo? Aí tem a perolinha. Aí tem os bichinhos, né? Que ela que escolheu quais ela queria que colocasse, tá? Todas as colherzinhas, certo? Essas daqui. Aí fizemos também aqui no canal. Eu que agradeço de vocês estarem sempre comigo aqui. Fizemos essa palhacinha. Eu ensinei vocês a fazerem ela, me atrapalhei com a roupinha. Quem assistiu lembra, né? E na semana passada, que eu ia finalizar o tema, né? Eu fiz a vela, finalizei a vela, né? Que vocês viram só eu fazendo, não viu ela terminada, porque não dava. Então, finalizei a vela, ó, com as bolinhas todas, certo? E tá coladinha já pra embalar pra ir embora. Que já vai embora semana que vem, tá? As aulas foram bem legais. Semana passada a gente fez essa e a gente conversou bastante, né? Porque no, eu ensinei a fazer o algodão doce, mas aí a gente ficou batendo bastante papo, tirando dúvida, né? Que foi bem legal. Por incrível que pareça, foi bem legal, né? Que o pessoal não gosta às vezes muito de conversa, gosta só de fazer biscuit, né? Mas graças a Deus foi legal. E hoje, a pedidos, o pessoal, né, que viu, né, o meu carrinho de algodão doce. Gente, esse carrinho aqui não é criação minha, tá? Eu peguei a ideia de uma outra pessoa, porque a cliente mandou para mim que ela queria que fizesse assim, como esse ele vai para os Estados Unidos, esses carrinhos. Então, ela tá escrito em inglês aqui, tá? Como a cliente pediu. Aí, por isso que a gente fez, né? Eu nem queria fazer, porque a ideia não é minha. Mas foi a inspiração de uma outra artesã, tá? Então, créditos à artesã. Vou guardar aqui pra gente começar a fazer, tá bom? Então, foram todas essas peças aí que eu fiz pro Circo Rosa, tá bom? Então, vamos começar a trabalhar agora no nosso carrinho de algodão doce. Deixa eu limpar a mesa aqui, né? Pra pegar espaço. Então, como eu falei no início, a gente vai fazer o de 5, tá? No acrílico eu uso cola de lantejoula, essa daqui, ó. É essa que eu uso aqui, tá? Então, vamos trabalhar. A minha massa Bela G, essa daqui é a Rosa Choque. Por que que eu tô mostrando ela para vocês? Porque hoje eu usei ela para fazer o meu rosa. Tá? Não é o mesmo desse rosa. Esse aqui é outro rosa. Mas eu usei esse daqui. Oi, Maria. Boa tarde, Anjinha. Quem mais ali que eu vi que escapuliu? Pati, boa tarde. Gente, vocês desculpem que eu tô de pé. Eu já vou sentar para falar oi para vocês direito, tá? Então, eu usei hoje o rosa choque, tá? Ó. É que aqui tá um pouco escuro hoje. Tô achando, né? Um pouco escuro. Mas essa cor é muito linda. E eu misturei um pouco dela no branco e ficou esse tom aqui, tá? Oi, Ângela. Oi, Cacá. Desculpa, amiga. É porque eu não tava olhando as mensagens. Tá bom? Então, vamos trabalhar. Então, começando. Nós vamos cobrir primeiro deixa eu guardar minha massa aqui pra não cair, né? Vou mostrar pra vocês aqui agora. Então, esse aqui já adiantei um pouquinho, mas eu vou fazer junto com vocês, tá? Então, peraí, que eu vou pegar aqui, ó. Então, eu tenho aqui, ó, um cubo. Oi, Luana. Bonito, né?
Ele, além de ser lindo ele no puro, ele é lindo quando você coloca os pedacinhos no branco. Todas as cores da linha choque a gente pode colocar no branco e fazer uma cor pastel maravilhoso. Não, Yana, creio que não. Eu nunca... Bom, eu uso sempre essa, tá? Mas eu acredito que não. Tem assim, às vezes, cola instantânea... Instantânea não, perdão. Cola de silicone, né? Tem cola que eu não me adaptei, que eu achei muito mole e tal. Não gostei muito. Demora muito para secar. Mas tem cola. Falar em cola, eu vou trazer para vocês. Já vou mostrar, inclusive, né? O lançamento da Alma Super, tá? Da Almata Química. É a cola que eu uso, que eu trabalho aqui. Tá travando? Tá travando? Ó, vou pôr bem pertinho da tela para vocês verem. Ó, essa cola aqui, gente, é uma cola 2 em 1. Por que, Cris, ela é 2 em 1? Porque ela tem o bico e o pincel. Vou mostrar para vocês, ó. Lançamento, tá? Da Almata. Aqui, quem prefere, tem o bico pra gente tá usando, tá? Que cai as gotinhas, tal, tal, tal. Normal, como a gente tá acostumado. E aí, quando você abre essa parte aqui... Boa tarde, Lilian. Você tem o pincel, que você consegue passar de uma forma mais precisa, uma quantidade menor, sem perigo de escorrer. Olha que legal esse lançamento aqui da Almata, gente. Chegou pra mim ontem, né? Então, assim, eu tô trazendo pra vocês que eu já testei. Se você mantiver o pincel sempre lá dentro, você não tem perigo de endurecer, porque muita gente perguntou, né? Ah, Cris, não vai endurecer o pincel? Não, se tiver dentro do pote, né, não tem perigo. Gente, é muito legal, porque às vezes a gente vai passar, quer passar um pouquinho, o pessoal usa muito palitinho, né? Esse já vem com o pincel, você vai lá e passa o pincel. Top, né? Pessoal que é de Campinas, já tem aqui comigo, já recebi, pode vir buscar, tá bom? Aí o pessoal de fora e já tem que entrar em contato. Quem quiser depois, eu vou deixar na descrição do vídeo o telefone do Irã e vocês entrem em contato com ele, tá? Pelo WhatsApp dele e vocês garantam a sua colinha com ele, tá bom? É isso aí, Josi. Muito legal, gente. Vocês vão amar. Então, bora trabalhar agora? Agora eu vou sentar. Eu pus a minha câmera. Vocês acham que tá bom a câmera assim nessa altura? Né? Porque como o carrinho é um pouquinho maiorzinho, né? Pra vocês poderem visualizar melhor. Tá muito longe? Senão a gente troca aqui o negócio aqui, né? Então, vamos trabalhar. Ó, esse daqui é... Ah, então tá bom. Tá bom então, meninas. Muito legal, né, Elaine? Depois eu vou colocar na descrição desse vídeo aqui, gente. Eu vou colocar pra vocês, tá? O telefone do Irã e vocês entram em contato, falam que vocês assistiram na minha live a apresentação da cola. Vocês vão amar, tá? É uma cola instantânea, beleza? Então, vamos lá. Então, aqui eu tenho um cubo de 5 centímetros, tá? De lado. Então, eu lixei as bordas, porque quando a gente deixa as quinas, quando você põe a massa, você corre o risco de rasgar. Então, a gente lixa... Passa a cola para ter a maior aderência da massa, né? E deixa secar, tá? Seca rapidinho, é igual uma bolinha, tá bom, gente? Oi, Vivian, boa tarde. Então, Ana, aproveita aí, pega todas as dicas aí, todas as aulinhas. Tem bastante coisa linda para aprender. Não só do meu canal, do canal das amigas também. Vai lá na Vivi Meyer, tem bastante coisa legal, lembrancinha bem pequenininha. As minhas lembrancinhas são um pouquinho maiores, meu topo é maior. Então, aí você vê o que você gosta mais, né? Beleza? Então, vou pegar aqui, gente, uma quantidade de massa. Esse daqui eu vou fazer o contrário. Essa daqui eu fiz a base rosa e aqui azul. Agora eu vou inverter, tá? Na caixinha de acrílico, você fala o carrinho. Então, eu não coloquei no coisa, porque uma porque vai viajar, né, pra fora, e a outra porque eu fiquei insegura, né, por viajar pra tão longe, eu, na hora de colocar essas partes aqui, eu não consegui afundar o suficiente,
e aí soltar tudo, né? Então, aqui eu coloquei bem fiadinho dentro do isopor, então tá bem fixo, né? É mais pra enfeite mesmo. É, Carmen, mas vai ficar gravado, viu? Ó, então, vou pegar aqui, deixar a mesa limpinha, vou fazer um rolinho. Vou pegar duas réguas, tá? Essas réguas aqui, gente, elas têm 2 milímetros de altura, tá? E eu uso ela aqui porque eu não tenho réguinha niveladora de 2, eu tenho de 3. De 3 é muito grossa, então a gente usa a de 2. Eu vou pegar um creminho aqui. Esse creme aqui é aquele creme da... Você pode pôr óleo também, se quiser, quem preferir. Eu não gosto muito, porque acho que meleca muito. É... Oi, Lu, tudo bem? Então, tá bom. Gente, vou ficar um pouquinho agora aqui, porque essa parte aqui, gente, é muito importante pra não demorar muito, porque senão a massa resseca, a gente não consegue dar um bom acabamento, tá? Então, eu vou pegar a massa com as duas réguas niveladoras de 2, tá? E a gente vai abrir. Eu vou abrir só um pouquinho aqui, só pra aumentar um pouquinho a largura, mas a gente vai abrir bem compridão aqui, tá? Ó. Vamos abrir com a espessura de 2 milímetros. Quem tiver régua de 2 milímetros, maravilha, tá? Régua não, é régua niveladora. Meu é régua de escola mesmo. Como vai enviar as peças? Então, eu já encaixotei todas elas, né? Vão duas caixas bem grandonas. Como eu ia enviar pra fora, só que a mãe, a avó da criança, né, que mora lá, ela mora em Minas e ela vai pro aniversário. Eles me avisaram anteontem. Então, eu vou mandar pra Minas, né? Já embalei tudo, todas embaladinhas no plástico bolha. Bastante plástico bolha, embalada uma a uma, separadamente, tá? É bem prático, Lilia. Então, pra proteger bem, porque independente se ela vai pra Minas ou se ela vai pra Boston, né? Tem que ir bem embaladinha, ok? Então, aqui, ó, gente, eu vou cortar só um pouquinho. Vou colocar o meu, mais ou menos ele aqui, só pra eu ver essa distância aqui, tá? Eu vou diminuir um pouquinho aqui a distância, mesmo até pra deixar mais retinho. Aqui. E aqui. Vou tirar essa pontinha aqui. Não precisa se preocupar, é só pra não ficar muito grosso, tá? Já passei a cola. Aí, o que que eu vou fazer aqui? Vou pegar aqui, ó. Vou colocar bem certinho, um pouquinho pra cima, assim, ó. Aqui, bem centralizado, ó. Aqui. Vou trazer pra cá. Vou pegar... Deixa eu pegar aqui o meu rolinho. Ó. Vou pegar uma esteca roliça ou um rolinho. Vou... desmanchar bem em cima aqui, ó. Esse daqui a gente vai desmanchar bem desmanchadinho, tá? Ó. Aí eu vou colocar na mesa. Vou rolar, ó. Vou rolar aqui. Chegou aqui, ó. Tá? No limite, a gente vai pegar, encostar a reguinha aqui e vai cortar. Ó. Tá vendo? Aí o que que eu vou fazer? Vou trazer pra cá. E a mesma coisa, tem gente que prefere usar o rolão, ó, pode usar também, ó, tá vendo? Só pra gente grudar uma massinha na outra, tá bom? O acabamento, sem pressa, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Vou trazendo pra cá, empurrando aqui, ó, vou colar aqui, aí vou pra cima, vou apoiar aqui na mesa e vou... trazendo pra cá. Ó, bem devagarzinho. Aí, você vai pegar bem delicadamente, sem muita força, e vai trazendo, ó. Ó, vai fazendo assim. Evita de deixar entrar ar. Se você ver que entrou ar, alguma coisa, né? Você, na hora que tiver quase fechando, você vem e chupa o ar pelo buraquinho que, antes de fechar, tá bom? Aqui tem um pouquinho de ar, porque tá entrando por aqui, tá?
Gente, eu não tô vendo os comentários ainda. Deixa eu ver. Também já enviei pra Boston, mas foi Aplix para as laços. Mas enviei de Santa Catarina pra fazer. Então, eu vou. Ela vai levar pessoalmente. Então, foi assim. Porque a minha caixa, a primeira caixa que eu fechei ontem, ela tem 60 centímetros por 30 de altura. Então, não é uma coisa que é pequenininha e não vai ser uma caixa só. Então, assim, vai sair mais barato ela levar pessoalmente do que enviar, porque o frete é muito caro, né? O peso nem é tanto, mas o valor do frete é caro, né? Tive medo de chegar. É, aplique, imagina eu como que fico. Pensa em pensar do jeito que eles são meiguinhos, né? Com as nossas caixas, né? Então, assim, tem que estar muito bem embalado. Muito bem mesmo. Os meus, nossa, tá tudo tão embalado que você não acredita. Ó, gente, tô fechando aqui, tá? Você vai fechando bem devagarzinho, sem pressa, dá tempo, né? É, anjinha, sorte mesmo, graças a Deus, viu? Tô bem aliviada, porque eu tava super tensa, sabe? Porque também você tem que ficar justificando tudo bem certinho, que eles são bem chatos, né? Também, bem exigentes. Ai, obrigada, Márcia. Oi, Ana, boa tarde, amiga. Janete. Vai mais seguro. Ó, tá vendo, gente? Aí você vem aqui, alisa, vê aonde a gente fez a emenda, vê se tá bonitinho, ó, tá? Dá tempo, não tem... Vocês viram, ó, fiz bem devagarzinho. Um beijo, Aline! Um beijo! Não, essa não. Essa não, Mayara. Essa que eu fiz no isopor mesmo. Mesmo porque, detalhe, quanto mais leve forem as peças, no caso, que eu ia mandar pra fora, né? Tinha que ser mais leve possível. Então, quanto mais isopor eu pudesse usar, eu usei, viu, gente? Porque tinha que ser leve. Porque quanto mais peso, mais caro. E o frete pra lá, gente, é caríssimo. Caríssimo. Então, assim, a gente, graças a Deus, né? É isso aí, Vívia. Um beijo, Márcia. Beijo. Boa tarde, Simone. A gente tá fazendo um carrinho de algodão doce hoje pra gente finalizar o tema do Circo Rosa. O pessoal pediu muito pra fazer, então vamos fazer. Então, ó, certinho aqui, bem acabadinho, tá? Você capricha um lado mais, porque o outro a gente vai colocar uma capinha por cima, né? Que é essa capinha aqui, tá? Então, eu tenho aqui a rosinha que eu fiz, tá? Eu fiz um pouquinho antes, faz uma hora que eu fiz, tá secando aqui. Obrigada, Márcia! Boa tarde, Rosane. Então, esse daqui, tá? Vamos começar, vamos fazer a parte, tudo que é pra cobrir, porque assim, né, a gente já adianta a parte de cobrir, depois a gente só faz a montagem, certo? Aqui, ó, isso daqui na bolinha, na caixinha, no caso, quem for fazer com caixinha acrílica também dá certo, né? Para cobrir de 5 centímetros, a gente vai usar bolinhas de 25, tá? Meia bolinha de 25 para cada rodinha, ok? Então, vamos cobrir essa daqui. A gente vai pegar um pedaço de massa. Obrigada, Josi Munita! Deixa eu pegar aqui. Esse daqui, deixa eu ver se esse aqui vai ficar, porque às vezes a gente faz muito grande, né? Acho que esse daqui é até maior, é melhor esse daqui. Então, vamos fazer as rodinhas, né? Então, vou pegar aqui, ó. Boa tarde, Ana! Beijo, amiga! Roberta, boa tarde! Um beijo, Letícia. Então, vamos lá. Vou pegar aqui, ó, a massinha da cor que vocês forem fazer o carrinho, tá? No caso, o meu é todo tom pastel. Beijo, Aninha. Tô com saudade de conversar com você, amiga. Ó, então, abri. Você pode cortar aqui com o cortador, né, pra facilitar. Esse daqui é o número 5, tá? E a minha bolinha é meia bolinha de 25. Deixa eu ver. O que eu tô ensinando, vou medir pra vocês, tá?
Deixa eu ver aqui. Ó, ele tá com 14 centímetros. E o que eu tô enviando pra lá, tá com 16,5. 16, tá? 16 centímetros. Depois a gente se fala, viu, Aninha? Também depois, não tô conseguindo participar das lives. Tá bom, amiga. Também tô com muita saudade. Obrigada, Marlene. Então, vamos cobrir aqui, ó. Tá? Simples, cobrir bolinha, meia bolinha. Se quiser já passar cola, pode passar. Tá? Ó. Vou pegar a tesourinha. Aqui. Aí, vem com esse daqui a mesma coisa, ó. Cortam aqui. Não se preocupe muito, porque esse daqui vai ficar, como fala? Bem escondidinho a parte de trás, mas capricha aqui pra alisar pra ficar bonito, tá? Capricha é tudo. Se ficar assim, se der um defeitinho assim, vocês colocam pra cima pra ficar bem escondidinho. Pressiona assim um pouquinho na mesa, alisa. Ó. Se ficar a marquinha de digital, né? Obrigada, oi, Tati! Beijo, amiga! Não, Milana, eu só cobri o cubo, tá? Mas vai ficar gravado. Ó, então, faz as rodinhas, gente. Deixa secar, não tem problema, ó. Já fiz as minhas rodinhas, todas elas estão aqui, tá? Aí, o que eu vou fazer? Vou pegar agora a meia bola. Eu cobri uma meia bola de 50, que seria pro... Eu acho que vai ficar até mais bonito aqui. Eu cobri uma meia bola de 50, vou cobrir com vocês, ó. Vai pegar uma meia bola de 50. E vai cobrir de azul também, tá? A gente faz, tipo assim, ó, por exemplo, aqui tá rosa, né? Aí, a gente vai cobrir de azul, aí o cabinho a gente vai pôr rosa... Aí, depois, o negocinho de cima azul, tá? Você vai só intercalando as cores, pra não ficar azul com azul, rosa com rosa. Ou a cor que vocês forem fazer, tá? Não necessariamente tem que ser essa cor. Boa tarde, Edélia, Vanessa. Tudo bem? Maiara. A Maiara já vi, a Pelegrini, já vi. Ó, então, a gente vai abrir a massa aqui. Tá? Vai pegar e vai cobrir normal aqui. Que nem a gente cobriu a rodinha, tá bom? Pode passar cola na bolinha, como eu falei. Pode passar aguinha. Do jeito que vocês estão acostumados, tá? É que eu, assim, nem sempre dá tempo de eu passar cola nas bolinhas. Eu esqueço, que eu acho que eu tô tão acostumada a não passar, que eu nem lembro que tem que passar. Aqui, ó, não precisa cobrir tudo de azul, tá? Não é necessário, porque nós vamos passar uma massa branca aqui embaixo depois, pra dar o acabamento. Então, aqui vocês se preocupam com a borda, porque a borda precisa tá bem acabada, tá? Sim, Bárbara, dá sim, tá? Eu não fiz porque eu fiquei com receio de... Eu vou fazer qualquer dia um e vou mostrar pra vocês, tá? É porque eu fiquei com receio do cabinho que segura o guarda-chuva, dele soltar, né? Como ela vai viajar muito, essas coisinhas aqui. Ele vai via... Agora ele vai pra Minas, depois vai pra Boston. Mas ele ia pra Boston direto, ele ia um mês de viagem, né? Então, eu fiquei insegura, acabei fazendo dessa forma, tá? Ó, então tá aqui... Ó, alisa, tá? Alisa o suficiente, assim, pra não deixar nada afundado. Porque depois que o biscoito começa a encolher, né? É, obrigada, Mulher Maravilha! Isso, Maiara, bora dar like, gente! Acho que ninguém tá gostando, né? Eu acho que ninguém tá gostando. E aí, vocês... alisam assim, que na hora que o biscoito começar a encolher, ele vai repuxar e ele acaba alisando, tá?
Eu tenho alguma coisa, Márcia, tem alguma coisa assim, mas lá atrás, né? Porque fica lá atrás, porque toda semana tem vídeo, então é bastante vídeo, né? Aí deixa secando ali, tá? Aí esse daqui eu fiz na massa rosa. Aí eu vou pegar a minha massa branca, vou fazer a parte de dentro, que eu falei, né? Não precisa ser muito grande, não, a massa. Não dá pra colocar coração. É verdade, acho que só quando manda pelo celular, né? Ai, Aninha, obrigada, amore. Você viu que chique? Até a Mulher Maravilha tá aí. Ai. Ó, então eu vou abrir a massa aqui. Deixa com uns 2 milímetros também. Vai pegar aqui, ó, ó. Essa bola é de 50, tá? A gente vai cortar com um cortador de 5, certo? Normalmente, gente, eu deixo secando, tá? Eu seco uma parte, depois eu venho, pego no outro dia. Tem que fazer de pouquinho em pouquinho, tá? Então, se ficar meio assim, meio capenga, não liga não. É porque fazer tudo de uma vez é mais complicado, tá? São lindas, né, Eliette? Eu adoro esses tons pastéis. Candy color, sei lá, a cor que cada um dá o nome, né? Ah, então tá bom, Carla. Vou ver a live mais tarde. Tá bom, Carmen. Obrigada, Raquel. Obrigada, Marilza. Ó, então eu vou colocar aqui. E aí eu vou dar uma puxadinha pra fora assim. Ó, ajeita aqui, passa a mão. E aqui a gente dá uma puxadinha só, só pra dar uma arredondada. É o acabamento, tá? Ó. E... Ai, obrigada, Nátila! Ó, então, pronto, né? Aí, o que que eu vou fazer agora? Você pode colocar tanto na mesma cor, tá? Como você pode colocar igual tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Eu gosto sempre de esperar secar pra colocar essa parte aqui. Eu peguei um outro tom de azul, fiz tirinhas e coloquei aqui. E aqui agora eu vou mostrar essa parte aqui pra vocês, tá? Mas primeiro eu quero colocar. Eu vou colocar um rosa aqui. É o rosa... Opa! Ó, eu vou só misturar um pouquinho no branco pra não ficar muito cheguei, tá? Ele vai ficar mais escuro do que esse, mas não tão aceso assim. Obrigada, Vivian. Deixar assim, né, que tá secando. Obrigada, amada. Então, ó, tá vendo? Ele vai ficar um outro tom, um pouco mais forte. Isso. Eu peguei a massa com clareador, ele acaba ficando mais acesinho também, né? Ó, vou pegar agora aqui um pedacinho de massa. E vou abrir pra gente fazer duas tirinhas, tá? Gente, parece complicadinho, mas não é, gente. Ele é super facinho de fazer, viu? Deixa eu ver esse aqui. A gente vai cortando na empolgação, nem mede, né? Bom, deu certo. Amém, deu certo. Aí eu vou tirar as tirinhas aqui, ó, com essa réguinha aqui que eu gosto muito. Ó. Tira as tirinhas, ó. Procura tirar elas tudo da mesma largura. Pra ficar bem bonitinho.
certo? Tira. Tira aqui a rebarbinha que fica, né? Boa tarde, Neiva. Muito obrigada, Dirce. Ó, aí eu vou colocar... Vou colocar aqui, bem grudadinho. E vou trazer pro outro lado. Põe bem no centro, ó. E deixa eu pegar uma... faquinha, vai essa aqui mesmo. Ó. Tá? E a mesma coisa, é só duas. E, Cris? Aqui eu vou dar uma leve afundadinha, ó, no centro. Pra encaixar o outro aqui, tá? Ó. Vem aqui. Vê se tá bem no meinho. Põe aqui. E vem aqui. Certo? Vê se tá certinho. Ajeita. Vai ficar bem bonito. Agora... deixa ele aqui separadinho. Vou pegar com a rosa que a gente tava fazendo, né? Que é essa daqui. Então, Carla, essa régua aqui eu comprei na minha cidade. É, numa loja que tem aqui de artesanato. Mas, é, essa daqui eu comprei já tem uns 14 anos. Mas eles ainda tem lá. Né? Mas é só aqui, eu nunca vi em outro lugar, não. Eles vendem com kit com três réguinhas. Ó, eu vou pegar agora, vou abrir a massa do mesmo rosinha daqui, tá? Desse daqui, do mais clarinho. E a gente vai fazer o babadinho. Então, vou passar um olhinho, só porque, pra não grudar... Ela não gruda, mas é que como a gente vai usar o cortador, né? Então, minha massa é mega macia, ela não é de grudar, não. Aí, eu vou pegar um cortador de babado. O que eu tenho aqui, que eu vou estar utilizando, gente, ele é um... desses aqui, gente, ó. É desses da China, né? Deixa eu ver se é esse daqui... Eu gosto de cortar sempre com o maior, que eu prefiro sobrar do que faltar, tá bom? Então, eu venho e corto aqui, pego um menorzinho, esse não, esse daqui, ó. Pra deixar, põe bem centralizado, pra deixar uma bordinha, ver se tá tudo direitinho, vira do outro lado e corta, certo? Ó, fica assim, tá vendo? Aí, a gente vai pegar aqui, vai pegar a tesoura, vai cortar. Vai trazer esse daqui, e aí eu vou finalizar aqui, ó. Ó, você vai colocando e vai apertando aqui nessa borda de cima e vai abrindo assim, ó. Tem que abrir assim, tá? Você aperta, põe bem na bordinha, tá? E aí, você vai jogar pra fora. Ó, tá vendo? Desculpa se eu não tô falando com alguém aí. Não, não é, Aninha. O da Mapa da Arte não é, ela é grossa. Essa daqui é muito fina mesmo. Se eu achar algum lugar que vende fora aqui, que vende pela internet, né? Se eu soubesse o fornecedor, até fornecia pra todo mundo, mas eu não sei. Ó, tá vendo? Bem na bordinha, aqui, ó. Aí, aqui no finalzinho. Como a nossa massa tá fresquinha, eu vou passar a água, ok? Pode passar aqui também, ó. Já tá secando. Pera aí que eu já vejo os comentários, tá? Chegou aqui no finalzinho, vê onde vai cortar, ó. E pronto. Aí ajeita. Lembrando, gente, que tudo isso aqui tem que fazer tudo devagarzinho, tá? Ó, aqui a gente vai unir.
E ajeito aqui, bem bonitinho. Aqui, ó. Deixa eu ver. Boa tarde, Elisângela. Mas não tem lá, Carla. Essa régua não tem lá. Eu já fui ver, não é a mesma régua. Eles tinham, tá? Uma época eles tinham, mas não tem mais. A que tem lá não é igual. Até tem uma amiga minha que comprou lá. A dela é igualzinha a minha. Só que eu fui procurar outro dia, acho que ela também procurou, não tem mais. Não sei se eles providenciaram também, né? Faz tempo que eu não entro lá. Dá uma passadinha. Ela é muito prática. Eu tenho de três tamanhos, ó. Tem essa daqui e tem essa grandona, tá vendo, ó? Então, assim, são três tamanhos. É muito bom. Essa régua aqui é top. Top essa aqui, gente, ó. Top essa aqui da nossa amiga Rê. Que vem no brinde, gente. Vem de brinde pra gente quando a gente compra os moldes dela. Top, gente. Top demais, viu? Ó. Beijo, Rê. Aqui, bati minha unha pra variar, né? Aqui a gente coloca uma bolinha de massa. Ó. Coloca aqui. Tá? Vou falar uma dica aqui. Não coloca esse detalhe aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó, esse detalhe aqui dessas pedrinhas aqui, quando o biscuit estiver úmido, porque ele encolhe um pouquinho, tá? Então, espera dar uma secada, depois você vem com a lantejola e cola, certo? Ó como diminui, gente, é o mesmo tamanho, era o mesmo tamanho, por incrível que pareça, diminuiu bastante, ó. E aí, a gente vem com essas pedrinhas aqui, que a gente compra com aquelas cartelinhas, né, que tem adesivo. Você destaca lá, vem com a cola de silicone, de lantejola. E aí, depois, você cola com a cola de lantejola. Aí, essa parte aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Pera, deixa eu pegar aqui. Esse daqui é pra esse daqui, tá? Lembra que eu falei pra intercalar as cores, né? Tá vendo, pessoal? Tudo compra molde da Rê, que legal. Ela é de corte preciso, Carla. Preciso mesmo, ela é muito fina. Ah, agora vai usar, Letícia. Onde compra um pincel de água que você usa? Vocês... No Mapa da Arte também vende esse daqui. Acho que é 3 por 15 reais, tá? O meu eu comprei na Calunga. Não, mentira, não comprei. Eu ganhei, tá? E a minha amiga Josi, olha lá. A Josi me deu de presente de aniversário. Esse daqui é um pouco mais caro. Não sei quanto que é. A Josi que sabe, eu não lembro se era 18, se era 20, não lembro. Na Calunga, não sei se na Caçula, pro pessoal do Rio que tem Caçula perto, né? É, tem, essa aqui é da Pentel, por isso que é mais caro, né? Porque tem marca diferente. Mas no Mapa da Arte eu sei que tem 3 por 15 reais. Quem for comprar lá, né? Já olha lá, vem 3, é 5 cada um, certo? É a Josi e as meninas daqui, todas. Todas as meninas, a Tati, a Vivi, a Rê. Se eu errei o nome aí, vocês me corrigem. Ó. Aí, eu fiz isso aqui, gente, ó, deixa eu falar. Isso daqui é um palito de churrasco, de bambu, tá? Eu abri a massa, vou mostrar pra vocês, né, como que é. Eu abri a massa de não muito grossa e encapei ele, bem simples de fazer, tá? Um pouquinho, perdeu um pouquinho, mas não muito, tá? Deixa eu ver. Olha lá, R$18,90 na Calunga. Tá? Então, no caso desse daqui, a gente vai fazer no azul, ok? Eu vou fazer no azul pra vocês verem. Esse aqui eu vou deixar secar um pouquinho aqui do lado, tá? Esse daqui, ó, pra variar, a Cris até que esqueceu de furar, mas não tem problema não, que a gente fura. Se Deus quiser, né? Ó. E aí, a gente vai colocar esse daqui aqui, ok? Fica assim, tá? Então, deixa eu tirar essas bagunças daqui e a gente fazer aqui.
guardar essa massa rosa. Vou mostrar pra vocês como é que é um capo. Vocês cortam aí um tamanho de mais ou menos uns 10 centímetros, tá? Vamos medir aqui. A Marcela, perdi tudo. Não perdeu não, amiga. Ó, vai cortar com uns 10 centímetros aqui. Eu falo que é pra garantir o tamanho, tá? Então, vou colocar aqui do ladinho. Depois vou mostrar a cola de novo pra vocês, tá? Lançamento da Almata Química, essa cola instantânea 2 em 1. Já mostro pra vocês. Então, aqui, ó, junta a mesa, né? Vou pegar aqui, ó, quando vocês forem abrir uma, fazer uma, cobrir a massinha aqui, o palitinho, quer dizer, perdão, vocês vão abrir a massinha mais ou menos da mesma largura do palito que vocês vão cobrir, tá? Então, pode abrir assim com a mão, pode usar aquela alisadora, que também é bem legal. Ó, tá grossa. Eu já vi gente que coloca dentro da extrusora, coloca o palito, depois sai, cada pessoa... Mas é palito de dente, eu acho que é, né? De churrasco, eu não sei se dá certo. Mas tenta, deve ter algum biquinho mais largo. Ó, mais ou menos da mesma espessura. Aí, a gente vai pressionar aqui, ó. E vai fechar aqui, ó. Gente, valores é lá no canal da Josi, Artelier da Josi, ela colocou a planilha. Lembra que nós comentamos na semana passada esse carrinho, gente, para vocês terem uma ideia. Eu nunca tinha feito, tá? Então, eu esqueci de passar uma aguinha aqui, vou fazer de novo. Esse carrinho eu nunca tinha feito. Aí, o que eu fiz? Eu fui calculando por tempo, acompanhando pela planilha da Josi, que ela fez. E eu fui calculando o tempo e a quantidade de massa, pesando. Foram vários dias, tá? Fui marcando tudo na planilha, deixando lá certinha, para poder dar o valor do meu carrinho. Um valor justo, tá? Que eu acho que é justo. Então, assim, vocês vão lá, baixa a planilha dela, que vocês vão aprender a fazer custo muito fácil. Muito fácil mesmo. Depois daquele dia lá, ela já fez a demonstração, tudo, tá tudo explicadinho como é que usa, tudo certinho lá, tá? Essa caneta é bem legal, Bárbara. Ó, você viu? Eu passei um pouquinho de água e grudou aqui. Vou juntar bem aqui. Vou pegar a desempenadeira. Tá vendo? Tem o vídeo que ensina tudo certinho como utilizar, tá? Vai lá, se inscreve no canal. Tem um pelo aqui. Ó. Certo? Depois ela ajusta bem certinho. Ok? E aí, esse daqui, gente, deixa secar, tá? Deixa aí umas 4 horinhas pra ele ressecar um pouquinho. Porque se você for enfiar ele no buraquinho
do guarda-chuvinha, ele vai pegar essa massa, vai jogar tudo pra trás, tá? Então, esse aqui tem que secar, todos os palitinhos, tá? Esses daqui, ó, palitinho de dente, fiz da mesma forma, já tá aqui, tá? Palitinho de dente, que a gente vai furar ali também. Esse vai deixar secar aqui do lado, ok? Agora, vamos fazer a parte de cima. E tá certo, gente, corre lá no canal. Isso. Gente, já tá tão bem explicadinho que vocês não vão ter dúvida, tenho certeza. Paga da sua debutante. Ai, jura? Que pena. Mas vê a outra cola, às vezes você consegue aproveitar. Obrigada, Jean. Ó, agora eu vou abrir a massa aqui, tá? Vou abrir... Cadê minhas réguas? Régua niveladora de 2. A Cleide de Souza. Então, Cleide, tenta... Você fala cola de silicone, que a gente utiliza pra colar. Tá aí, ó, Artelier da Josi. Tá aí em cima, ó. Bárbara, Artelier da Josi. Ó, eu tô abrindo a massa aqui com 2 de novo, tá? Na minha régua niveladora de 2. Vou pegar um cortador quadrado. Gente, às vezes eu uso esse daqui porque ele é muito fino. É muito fino. Por isso que eu acabo utilizando esse daqui, tá? Ó, eu vou... Esse aqui tá muito grande. Deixa eu ver esse. Deixa eu ver aqui. O problema desse aqui é só que ele tem esse abaulado aqui que me quebra as pernas, sabe? Tem que ficar mais retinho aqui. Vou pegar o Double Star, deixa eu ver. Deixa eu ver qual. Não. Ó, vou estar usando esse daqui. Desse aqui é o número 7, tá? Vou abrir, vou pegar mais massa, que essa massa tá pequena. Abrir de novo aqui. Tá bom, Iana. Vai lá, depois você assiste. Obrigada. Obrigada, viu, Cleide, pela propaganda aí. Dá pra fazer muita coisa com aquela lá. Dá pra fazer noiva, né? Tô sovando aqui, gente, pra deixar a massinha bem maciazinha, né? Aqui. Virar. Aqui. Oi, Conce. Boa tarde. Ó, cortei aqui com o cortador de 7, tá? Vou trazer aqui, vou passar água aqui. Passa bem nas bordinhas pra colar bem, tá? Aqui. Vai centralizar, ó. Bem no centrinho, tá? Ó. Centraliza. Um pouquinho de massa aqui. E aí, você vai abaixar. Baixar aqui. Aí, aqui, ó. Eu belisco aqui um pouquinho.
abaixo. E as bordinhas eu belisco. Aí, eu venho com a tesoura. Ui, caiu no colo. Aí, eu venho aqui, só liso aqui, ó. Com a mão mesmo, ó. E vem com a estequinha. Se tiver com as rebarbinhas fora do lugar, ó. E alisa. Vem com a mão. Pra acertar. Depois a gente corrige. Se tiver grosso embaixo. E se tiver tudo meio onduladinho. A gente vem com a faquinha e vai corrigir. Mas primeiro eu quero corrigir essa daqui. Porque essa daqui não pode secar, tá? É, me pediram mesmo, viu, Carla? Eu tô pensando em gravar ela. Porque vieram me pedir já. Ó. Hoje não vou usar, hoje não vou usar os pozinhos, porque o carrinho não tem brilho, nada de brilho. Os pozinhos maravilhindos, maravigold. Aí aqui, ó, agora eu vou pegar aqui, ó, vou corrigir, tá? Pode pegar com uma régua, ó. Ó, corrige pra ficar bem certinho aqui, ó. Ó. E fica bem retinho. Tudo com calma, viu, gente? Não tenha pressa. Essa peça aqui é muito linda. Um enfeite maravilhoso. Certo? Isso. Então, aqui tá pronto, ó. Oi, Érica! Boa tarde! Então, aqui tá pronto, tá? Lembrando que ela vai secar e aí ela vai acomodando melhor. Certo? As rodinhas estão ali secando. Vou furar aqui pra gente ver a posição onde a gente vai colocar o... esse negocinho aqui que eu sempre esqueço o nome. Ó, esse e esse, tá? Já faz um tempinho que eu fiz esse daqui. Aí, a gente procura colocar do mesmo tamanho. Se ficar maior um do outro, a gente vem aqui, ó, corta. E aqui, a gente vai colocar uma bolinha. Para dar o acabamento, certo? Pode fazer bolinha, pode fazer um rolinho. Vou fazer um rolinho esse, ó. Sim. Todos os 7 anos. Ai, obrigada, Aparecida! Ai, que legal! Tá bom, Berenice! Eu não falei, não te cumprimentei? Oi, Berenice! É que às vezes eu tô olhando aqui, eu não consigo. Boa tarde. Ó. Tá vendo? Faz assim, tá pronto aí. Aí agora, nós vamos colocar. Desculpa, viu, Berenice? Às vezes eu tô olhando pra cá e eu perco os comentários. Me perdoa, viu? Não vai embora não, fica aí. Ó. Então... aqui agora eu vou colocar o cabinho, tá? Que já tá seco. Esse já tá seco, tá bom? Ó. Ah, não, minta. Esse não tá seco. O que tá seco é o rosa. Ô, Cris, faz confusão, não. Peraí. É o rosa.
Não pode misturar azul com azul, que eu falei, né? Ó, tá? Eu vou furar aqui, mas eu vou tirar de novo. Vou colocar um pedacinho de massa amarela. Fica aí, hein, Berenice? Ó. Vou pegar um pouquinho de cola. Pouquinho, tá, gente? Não muita cola, não. Eu ainda não gravei, Mayara. Eu logo que eu fiz esses bonequinhos, entrou essa encomenda do Circo Rosa. E eu não parei. Vocês viram o tamanho da caixa que tá lá. Ó, vou pegar uma bolinha, um graminha, tá, gente? Pouquinha coisa. Aqui tá quase tudo sem medida, né? E aí, eu vou... Opa! Vou furar aqui, ó. Tá? Assim. Só pra fazer um detalhe, tá? Pra ficar charmoso. Pra ter um amarelinho. Já que o tema da festa é essas cores aí, né? Amarelo, azul e rosa, tá? Que a mãe pediu. Então, e aqui depois a gente vai colocar aqui no guarda-chuvinha. Ok? Mas vamos terminar aqui primeiro. Aqui em cima primeiro. Aqui. Eu vou pegar uma massinha rosa agora. Vamos ver o peso aqui pra vocês. Oi, Cláudia! Obrigada, Aline! Obrigada! Vou fazer mais ou menos aqui. Deixa eu só medir mais ou menos pra não ficar... Pra passar pra vocês. Esse daqui vai ser o negocinho que vai ser o suporte dos algodão doces, tá? Obrigada, Berenice! Ó. 4,5, tá? Vamos ver se fica bom. Esse daqui é o suporte do algodão doce. Então, vou fazer. Deixa eu limpar essa bagunça, né? Que tá muito poluída a imagem aí na tela pra vocês, né? Deixa eu pôr pra cá. Muita sujeira. Não é legal, não. A gente sabe que a nossa mesa é bagunçada, mas vocês não precisam ficar vendo bagunça, né? Deixa eu ajeitar aqui. Tirar as bagunças. Senão fica tudo poluído. Acho que tá um pouco menos poluído, né? Aguenta aí, gente. Ó. Então, vamos lá. Aqui, 4,5 gramas. Ai, vai ficar lindo. Aí você pode trabalhar com o lilás, o verde. Vai arrasar. Vai ficar top. Ó, vou fazer um rolinho, tá? Aí você pode pegar essa alisadora aqui, ó. Alisar aqui, apertar, né? E aí você aperta também aqui, ó. Aqui e aqui. Faz tipo um paralelepípedo, né? Sim. Tá vendo? Que deu um espacinho bom pra você. Que o. Seria. Poderia a gente fazer branco também. Que é aquele isopor, né? Que o tiozinho lá do. O tiozinho que vende o algodão doce. Ele faz. Ele coloca tudo enfiado, né? Pelo menos aqui na minha cidade é assim. Boa tarde, Eliane. Ó. Vou passar a cola branca. Porque o biscuit tá úmido. Certo? Ó, sim. Pronto. Todo mundo tava na live da semana passada que eu ensinei a fazer o algodão doce? Eu vou pegar... Vai ficar top da balada. Deixa eu pegar meus algodão doce aqui pra vocês verem. Ó, vocês lembram que a semana passada eu ensinei a fazer o algodão doce? Eu comprei um pacote de algodão desses de bolinha. Você não tava? Então, vou fazer, vai? Então, vamos fazer. Deixa eu pegar aqui um palito de dente. Ó, palito de dente. Aí você compra algodão assim,
de bolinha, tá? Compra nos tons pastéis, tá? Tem aqui, ó, vou mostrar. Amarelo, rosa e tem branco também, tá? No pacote que eu comprei. Aí, você vai pegar, vamos fazer um azul, por aqui. É, vai pegar o palito, palitinho de dente mesmo, né? E aí, você vai passar um pouquinho de cola aqui, ó. O cara tá espirrando lá fora. Isso mesmo. Pra limpar. Isso é esse mesmo. Aí, você vai pegar aqui, onde ele abre, né? Deixa eu achar onde ele abre esse daqui. Aqui. Ó. Tá? Ele abre assim. Aí, você puxa ele aqui, assim, ó. Pra ele não ficar muito grosso, tá? Vai pegar aqui, vai colocar aqui, ó. Pressiona um pouquinho pra cola colar e vai rodar. Quando você já chegou no tamanho que você quer, da grossura que você quer, você vem aqui, ó, com a tesoura. Ó, tá vendo? Passa a cola aqui, ó, bem, dá uma sujadinha de cola aqui, assim, ó, só. Não precisa muita, não. E aí, enrola, tá pronto o nosso algodão doce, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo que bonitinho que fica? Bem facinho, né? Ai, que delícia, algodão doce é uma delícia, né? Imagina, imagina. Então, ó, tá aqui o nosso algodão doce. Bem facinho, né? Compra as bolinhas. Isso aqui, ó, rende muito esses pacotão. E custa baratinho, viu, gente? Aí, o que, que a gente vai fazer? Vai pegar o algodão doce, né? E vai furar aqui, ó. Por isso que eu falei da questão do como chama? Do isopor, porque eu consigo enfiar no isopor aqui também. Ó. Tá vendo? Ó, nosso isopor. Coloquei os algodão. Assim, simples assim. Também amo, Rê. Amo algodão doce. Pena que não é light. Biscuit só faz a gente engordar. Bom. Aqui tá pronto, né? Aí vai pegar aqui a nosso guarda-chuva, né? Pro tiozinho não queimar o coco dele. Ó, tá ficando lindo, né? Pode abaixar até um pouquinho mais se quiser. Aí agora a gente vai finalizar as rodinhas, tá? Faz de isopor, Cacá. Faz também pra experimentar. Às vezes a cliente quer colocar doce. Só que aquela coisa, né? O doce não vai aparecer também se você cobre, né? Ele não vai aparecer. É legal se ficasse transparente e aí você colocava umas balinhas tudo coloridinha lá dentro e ia ficar bem legal, né? Aí, aqui, ó. Esse cortador aqui, gente, de florzinha. Esse daqui, não sei, não sei de que marca que é, não. Tem esse da Blue Star, só que esse daqui eu usei pra fazer no carrinho de 6. E esse daqui, que é menorzinho, no carrinho de 5, tá? Porque no carrinho de 6, a gente usa bola de 30. E no de 5, a de 25, tá? Então, eu vou abrir a massa rosa. E vamos cortar. Fofinho, né, Nainha? Ah, o meu é light, gente. O meu algodão doce é light. Não serve pra nada. Só serve pra gente ficar com vontade de pegar um de verdade que não é light. Ó, vou abrir a massinha aqui. Certo? Vou pegar aqui o meu negocinho de olhinho, tá? De olhinho paixão. Vou só dar uma batidinha e vou cortar 4 aqui. Certo? Cortando. Esse cortadorzinho é bom. E o olhinho cheiroso. De vez em quando eu deixo aberto, meu ateliê fica um cheiroso. Ó, tira aqui. Deixa eu pegar uma estequinha aqui, pra ajudar a tirar, né? Aqui.
Aí, vou pegar aqui. Passar aguinha. Tá bom, Marcela? Vai ficar gravado, aí depois você assiste. E faz, tá? Dá certo. Então, essa é a questão que eu falei, né, Mayara? Tanto de um quanto do outro. Ó, quando você for, se você for fazer no cubo de MDF, na hora que você for fazer essa parte azulzinha, né, que seria a tampinha aqui, ó, essa daqui, faz mais grosso, entendeu? Porque senão, eu fico com receio de cair essa parte aqui. Porque, ó, esse aqui eu enfio lá dentro do isopor. E ele fica bem seguro. Se você enfia só nesse pedacinho, eu não sei quanto que fica seguro, né? Mas também dá certo, a mesma coisa. É a mesma questão da caixinha de acrílico, tá? Que eu comentei. É somente a insegurança de cair, né? Essa parte aí por causa de peso e tal. Talvez se colar bem com cola instantânea, né? Ó, a gente vai colocar as florzinhas. É, eu uso ela pra tudo, gente. Eu colo todos os meus biscuits com essa aguinha aqui. Eu gosto. Você passa ela, deixa ela ficar bem assim, bem molhadinha mesmo, porque quando você esfrega assim, ela sai uma coisinha branca. Até a ponta fica mais branquinha aqui, ó. Por causa da cola. Depois eu lavo, ó. E aí volta a ficar igual de novo, ó. Transparente. Não guarda sua caneta nunca suja de massa de biscuit, tá, gente? Senão vocês vão perder a caneta. Fica dura, porque é cola, né? Ó, aí vou aqui, guardar isso aqui agora. Vou pegar a colinha lantejola, tá? Vou pingar um pouquinho aqui. Isso aqui é o acabamento, tá, gente? Outra dica, não colem a rodinha enquanto ela não estiver 100% seca, tá bom? Ó, isso aqui são os chatons de florzinha. Vou pôr mais pertinho pra vocês verem. Ó, tá vendo? Chaton. Tem de várias cores esse daqui. Tem azul, tem lilás, tem prata, né? Ó, tá? Então, pra colar aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês... Ó, vai colar assim, ó. Mas, deixa eu ver assim. Acho que dá pra colar já. Deixa eu ver aqui. Coloca bem no centrinho. Aqui, ó. Passa uma colinha aqui. E aqui. Ó. Aí, você põe ele de pé. E vem com ele aqui, ó. Assim. Ó, certo? E do outro lado a mesma coisa. Colinha aqui. Vê se tá na mesma distância aqui, tá? Pra não ficar nem muito pra frente. Ó, tá vendo como ele ainda tá molinho aqui? Ele fica capengando. Toda hora eu tô mexendo também, né? Certo? E é isso, gente. Olha que belezinha que ficou. Olha. Nosso carrinho de algodão doce, que tá todo molhadinho. Lembrando que essa parte aqui, né? Você vai colocar só depois que der uma boa ressecada. Porque na hora que ele encolhe, ele abre vão, tá? Porque ele não dá certinho. Então, a gente tem que dar uma ajeitadinha. Certo? E é isso, ó. E aí, no caso meu aqui... Eu coloquei essa plaquinha, você pode colocar aqui. Eu marquei com aqueles negocinho de marcar letrinha, né? Pode escrever à mão também, faz a plaquinha. Eu ainda vou pintar esse aqui pra dar um destaque na letra, tá? Obrigada, Leinha! Obrigada, Paula! Obrigada, Cacá! Nátila, obrigada, Jô! Muito obrigada, meninas! Pode assistir quantas vezes você quiser. Eu não consigo falar aqui como tá escrito. Needlework. Panorama. Pode assistir quantas vezes você quiser, tá? Vai ficar salvo aqui no canal. Oi, Rose! Boa tarde! Agora vai ficar com lubriguinha do algodão doce.
Gente, essa plaquinha aqui eu cortei com um cortador que eu tenho, que eu comprei na Flores Dona Brasil, já faz bastante tempo. Mas vocês podem pegar um que entra aqui, que adapta aqui, tá? Muito obrigada, meninas. E aí, vocês podem escrever na mão, algodão doce, ou com essas letrinhas de afundar. Essas letrinhas também, eu acho que deve ter nessas lojinhas, na Flores Dona, eu acho que deve ter. Eu comprei o meu na China, tá? Faz bastante tempo também, ok? Imagina, Mayara! Oi, Armin, dá um beijo pra Portugal! Muito obrigada, gente. Bom, vou fazer a propaganda aqui pra vocês da cola que eu já tinha falado, tá? Aqui, essa partezinha aqui, ó. Se você quiser colocar, você pode, tá? Essa minhoquinha. É só fazer uma minhoquinha e colocar envolvendo. Ou pode deixar assim encenada também, que fica muito legal, tá? Como vocês preferirem. Então, vou colocar aqui do lado. Ó, pensa, ó, esse daqui é o mesmo tamanho desse. Olha o quanto encolhe, gente. Encolhe bastante, né? Ó, tudo encolhe, tudo. É, foi feito do mesmo tamanho, com um cubo de 5. Mesma coisa. A única diferença é que esse daqui tá com a bolinha de 40 e esse com a de 50, que eu achei que ficou mais bonito, sinceramente. Sinceramente, achei. É isso aí, faz pra confeitaria da Mini, Van. Vai ficar top. Top, top. Boa ideia, amiga. Ah lá, na Flores Dona tem, a Gabi falou, tá? Então, deixa eu mostrar pra vocês, vou ficar de pé. Quantos centímetros? É, o que tá pronto, eu vou tirar esse aqui que tá soltando, né? O que tá pronto ficou com 14, esse ficou com 14. E o que tem o cubo de 6 ficou com 16, tá? Oi, Gisélia, vai ficar gravada, amore. Muito obrigada, Bárbara. Vou mostrar pra vocês aqui a cola, tá? Vou ficar de pé pra mostrar bem certinho. Ó, gente, essa cola aqui, cola de lançamento da Almata, tá? Cola instantânea, 2 em 1, tá? Ela tem o bico. Eu gosto muito de cola instantânea, tá, gente? Ó, ela tem o bico, pra quem gosta, né? Que vai lá, pinga lá, tudo direitinho. E tem, aí você pega essa parte branca aqui, ó. Ó. O pincel, gente, você vai lá e passa. Isso é top, ó. Não tem perigo de escorrer. Você põe ali, cola e aí guarda o pincel, porque você mantendo o pincel guardadinho, tá? Guardadinho, ele não endurece, tá? Que o pessoal já perguntou. Ah, e tem uma outra cola que é bem legal, que eu uso sempre, né? Que agora eles mudaram a embalagem, que antes era assim, lembra? Tá? Mudaram a embalagem, que é a de zero odor. Essa daqui, não, pra quem tem alergia, pra quem tem rinite como eu uso essa daqui, tá? É, ela não tem nada de cheiro. Só que essa é diferente. Essa daqui é que nem o biquinho normal, né? Ó, o biquinho normal de pôr. Só que ela não tem cheiro, tá? Ó, aqui, essa tampinha aqui, gente, é trava de segurança pra criança, pra quem tem criança, tá? Porque ela não abre, ó. Ela não abre. Pra você abrir, você tem que apertar a lateral. E aí, ela abre. E aí, você vem, ela trava, ó. Tá vendo? Pra quem tem criança, isso é uma bênção. Que a gente já soube de acidentes de crianças aí com os nossos colegas artesãos, né? Então, é bem complicado. Agora, essa novidade aqui, pessoal de Campinas e região, que compra massa comigo aqui, Palinhos, pessoal tudo aqui da região, pode vir buscar que tem aqui comigo já. Chegou ontem, tá bom? Tomar uma água. Maravilhosa. Ah, deixa... Depois eu vou colocar aqui, gente, pra quem não é daqui da região, eu vou colocar na descrição do vídeo, assim que eu terminar, eu vou colocar o telefone do Irã. Irã é da Almata, vocês podem pegar pelo WhatsApp dele, falar, eu assisti a live da Cris Esteca e eu queria a cola 2 em 1, cola instantânea 2 em 1. E aí, ele vai passar todas as orientações para vocês e tal. E dependendo da região que vocês moram, pode ser que tenha algum representante que ele pode indicar para vocês também, tá? Não necessariamente comprar ou junto uma turma de meninas, compra várias, entendeu? Certo?
Depois você entra em contato com o Irã, Bárbara, pelo telefone e aí ele explica direitinho. Às vezes ele consegue um representante próximo ou com ele mesmo. Pode comprar com ele mesmo. Aí tem que ver a questão do frete, né? Às vezes alguém mais perto, o frete sai mais barato. Tá? Eu também, Lidiane. Certo, meninos? Então é isso. Acabamos a nossa belezura, tá? Eu vou pôr aqui, Bárbara, na descrição do vídeo. Eu não tenho como ver, porque o telefone dele tá aqui no meu celular, onde eu tô gravando. Aí, na descrição, na hora que eu encerrar esse vídeo, eu vou lá e coloco, né, o telefone dele, ele chama Irã. Vocês entram em contato com ele. E aí, pede, fala que viu na minha live. Fala, eu vi a live da Cris Teca. E eu queria saber a respeito da cola instantânea 2 em 1, tá? Que tem o bico e o pincel. E aí, ele vai passar tudo certinho pra vocês. Ainda não, Gisele, a gente tá providenciando pote, escolhendo pote, porque eu não quero aqueles potes que ficam tipo torrinha, porque eu já vi muita gente com um acidente de derrubar tudo na mesa e perder os pozinhos, né? Então, a gente tá vendo um pote onde vem, a pessoa pode comprar de um de cada, né, como ela quiser, e pote único, assim, sabe? De rosca também, mas pote único. A gente tá providenciando tudo isso daí. Quero ir mais rápido possível. Obrigada, Jô. Obrigada, Rê, bonita. Ela é muito boa, Lidiane. Principalmente pra quem ela tem a mesma potência, tá? Pra colar, ela é maravilhosa. Eu já uso ela faz tempo. E, assim, a diferença é o cheiro, né? Porque tem muita gente que não suporta o cheiro da cola instantânea, né? Porque são todas com o mesmo cheiro, né? Mas essa não. Essa não tem cheiro nenhum. Eu falo pra você porque eu tenho rinite alérgica e eu ganhei deles o ano passado, na Mega Artesanal 2018. E, assim, eu só uso ela. Porque essas aqui eu recebi agora. Essas aqui tem cheiro, tá, gente? Tem cheirinho normal. A diferença é a questão do pincel, que é uma novidade, assim, que eu achei muito legal, né? Mas se você deixar aberta, você vai sentir o cheiro. Mas aquela ali não tem cheiro nenhum, não. Nenhum. Eu falo isso de propriedade, tá? Muito obrigada, Carla. Então, Gisele, aqui na minha cidade, a gente vai ter logo, a gente vai ter os cortadores da Bela Gi. Acredito que na semana que já era pra ter chegado, teve um probleminha do correio. Os cortadores da Bela Gi, que é lançamento, né, que eu vou trazer pra vocês. Vou fazer vídeo à parte, tá? Pro pessoal não achar que eu não vou mais fazer live. Não, os vídeos dos cortadores vão ser específicos somente para cortadores. As nossas lives vão continuar tudo do mesmo jeito. Então, acredito que a semana que vem a gente já deve estar aqui com o primeiro vídeo de lançamento dos cortadores. Na verdade, eles foram lançados na Mega. Quem foi na Mega viu, né? Quem pôde comprar, comprou lá também. Mas, ó, tem um aqui, ó, tá? Os cortadores da Bela Gi. Essa é a cabecinha do Mickey. Eles são bem lisinhos, olha. Bem lisinhos aqui, ó. Bem facinho de sair. Muito legal, viu, gente? Semana que vem eu vou trazer a demonstração deles pra vocês. A gente vai começar com o tema que o pessoal pediu do fundo do mar, com os cortadores. Tá bom, Cacá, marca sim. Muito obrigada. Amém, Alexandrina. Ai, ficou maravilhoso, né, Érica? Obrigada, Deus abençoe. Olha lá, a Rê já tá usando os cortadores que ela comprou na Mega também. Semana que vem vocês vão receber os videozinhos lá que a gente vai colocar no canal, tá? Vamos demonstrar e vamos começar com o tema fundo do mar, tá? Pedido do pessoal aí. Não são cortadores pequenininhos não, tá, gente? São cortadores para tamanho padrão, já normalzinho. Da Cartola? Mostro. Aqui. Deixa eu tirar isso daqui. Tá aqui? Isso, Aline, assiste depois. Deixa eu pôr bem pertinho aqui pra você ver, ó. Ó, esses apliques aqui, gente, vocês viram que todos os meus coisinhos têm os apliques, né? São lá da Artes, Mimo e Companhia, tá? Lá no Instagram vocês encontram como artes.apliques, certo? Lindinho, né? Lindinho demais. E na colherzinha, ficou uma belezinha também, né?
Uma gracinha. Uma gracinha. Tudo bonito. Viu? Então, apliques. Todos os meus apliques de EVA são lá da Artes Aplique. Vocês encontram lá no Instagram e tem o site também, tá? É artes-apliques.com.br. Acho que é isso. Eu não tenho certeza. Mas lá no Instagram, artes.apliques, vocês vão ver. Lá tem o endereço certinho. Tá? Depois eu coloco também na descrição. Nos meus outros vídeos tem já na descrição o endereço lá da loja, tá? Tem os óculos que eu uso, que você sabe. Eu já fiz já a live com todos os óculos de recebido deles, que eles têm asas, as minhas fadas, as asas são deles, né? Tudo deles. Lá é, tem coisas lindas. Gente, então agora eu digo para vocês, finalizamos o tema Circo Rosa. É isso aí, Gisélia. Trabalho, mas minha curiosidade é de ver esses trabalhos. Tem umas rodinhas. Que tem umas rodinhas. E, ah, esse daqui que eu fiz. Esse daqui a gente fez agora, Lidiane. Essa aulinha foi dessa peça aqui. Tá? Então, gente, agora sim, tá? Eu vou ver se eu consigo fazer uma aula paga, né? Eu vou prometer pra vocês pra agora, porque tá bem corrido pra mim aqui. Mas eu vou ver se eu consigo gravar uma aula pra vocês do enfeite de mesa, tá? Daquelas duas bonecas do enfeite de mesa. Aí a gente faz um precinho bem legal, assim, bem baratinho, pra todo mundo poder adquirir e me ajudar também, né? Tá bom, meninas? Eu que agradeço, gente. Eu que agradeço vocês que estão comigo todas as sextas-feiras aqui. Viu? Eu não lembro se eu ensinei esse coelho da cartola. Ó, dá uma olhada lá na aula dos tubetes, tá? Tem 3 aulas de tubetes lá, porque teve uma que deu problema, a gente perdeu a live e a gente teve que voltar em outra, né? Então, são 3 seguidas. Dá uma olhada lá e vê se eu ensinei. A cartola é pura massa, tá? Aqui com cortador redondo. A cabecinha bola 25, a gente usou com as mesmas medidas dos outros bichinhos, né? E só, mas não tem muito segredo, não. Eu acho que eu ensinei lá. Se eu não ensinei, depois vocês não me cobram. Eu não lembro, eu ensinei bastante coisa, então eu não lembro se eu ensinei ela, mas eu acho que eu ensinei sim. Obrigada, Cacá. Oi, Rose! Domadora, palhacinha e os bichinhos. Eu não ensinei a da cartolinha? Então, depois eu vejo as medidas, porque é simples, tá? É, a cartolinha, tudo massa. Não tem isopor nenhum aqui, só na cabecinha. Na cabecinha tem bolinha 25, que é a mesma medida dos outros bichinhos, tá? Então, mesma medida, acho que aqui deve ter 1,5 grama nas patinhas. A cartola, sei lá, eu não lembro de quanto que eu coloquei aqui. Eu não sei se eu anotei. Depois eu faço e passo as medidas pra ver de novo, tá? Que essa aqui é minha amostra, então eu vou ver certinho. Passei, Cacá? Então, dá uma olhada lá depois nos 3 vídeos, vê se deve ter algum que eu falei alguma coisa sobre ele. Tá, eu vou ver as medidas e é bem facinho de fazer, tá bom? E se vocês tiverem uma dúvida, a gente faz rapidinho, tá? E aí, a gente encerra o Circo Rosa. Lógico que se vocês tiverem dúvida, vocês vão perguntando nas outras lives, tá? Podem perguntar sem problema nenhum, mesmo que seja outro tema. E a gente vai estudar o tema que iria começar hoje, né? Que eu tô na dúvida, porque o pessoal pediu safari. Só que eu vi que tem muito vídeo de safari aí, das outras colegas, né? Então, assim, eu não queria fazer um vídeo que já tem bastante, queria fazer alguma coisa de nova, novidade, né? E aí, a gente tá estudando aqui o que a gente vai fazer. Como no final de semana que vem eu vou dar uma aula presencial do tema Frozen, pode ser que eu venha trazer pra vocês as lembrancinhas. Aí, a gente entra com o tema Frozen, mas na área de lembrancinha, porque as peças, a gente vai ter uma aula paga, né? Uma boa também. É, a gente vai ter uma aula paga, tanto virtual quanto presencial, né? E aí as lembrancinhas a gente traz aqui pro canal.
Sempre as lembrancinhas a gente traz aqui. E as peças maiores a gente faz aula, porque elas são mais trabalhosas, exigem mais tempo para fazer, né? Verdade, Bárbara. É, quase ninguém faz, né, lembrancinha de casamento. É mesmo porque lembrancinha de casamento normalmente utiliza-se molde, né? O pessoal usa muito molde porque a quantidade é muito grande, é 100, 150, né? Então, ninguém quer usar. Eu tenho moldes aqui de lembrancinha de casamento, de bolinho, de casalzinho, né? De várias pessoas, que eu posso até mostrar, porque eu não tenho parceria de molde com ninguém. Então, eu posso mostrar. Faltou o R depois do H, Jean. Você tá procurando lá no meu Instagram? É Cris Esteca Biscuit. Depois do H tem o R. Vai ter filme novo da Frozen em novembro, então a gente já vai começar. E esse final de semana que vem agora, dia 7, a gente vai ter no feriado uma aula presencial. E aí a gente vem com as lembrancinhas, tá? E aí eu vou me esforçar pra gravar a aula, né, da peça, quando eu estiver fazendo aqui, eu vou gravar pra gente poder ter aula virtual também, pro pessoal que não pode vir aqui, né? Amém, Carol. Cris Esteca, isso mesmo, Jean. Cris Esteca Biscuit. É isso aí, Carol. Olá. Então, vamos encerrar a nossa live, tá? Que já deu o meu horário é batido, assim, sempre, né? Mesma coisa. E a semana que vem a gente tá de volta, quem sabe a gente fazer o teminha, começar o tema da Frozen, das lembrancinhas. Tá bom, gente? Gente, muito obrigada, Deus abençoe, ótimo final de semana, curtam a família, não trabalhem menos, escriteiro trabalha demais, né? Trabalhem menos, curtam mais os filhos, os cachorros, o marido, coitadinho. Tá bom, gente? Deus abençoe. No Instagram tem informações sobre a aula. Qual aula, Van? Qual aula da Frozen, da presencial aqui? Pode me chamar no direct que eu falo com você, tá bom? Não tem nada lá não, porque é mais o pessoal daqui de Campinas que vem, né? O pessoal de fora não vem. Tá bom? Ó, beijo, Cacá, beijo, Jô, beijo, Leinha. A Sassá não vi por aí hoje, né? Beijo, Rê. Beijo, meninas de Campinas todas. A Vivi também senti falta dela hoje, que ela não tava aí. E esse é um tema que ela gosta. Deus abençoe. Beijo no coração, gente. Até sexta-feira que vem. Nossa! Tava parado o vídeo.